A Prefeitura do Rio de Janeiro divulgou uma nota de esclarecimento no sábado para descartar o cancelamento da festa de fim de ano em Copacabana e que busca um novo modelo para o tradicional Réveillon da cidade. No comunicado, a Rio Tour esclareceu que não havia divulgado uma nota de cancelamento da festa. De acordo com a Prefeitura, a Agência de Turismo da cidade discute com outras instâncias, inclusive com o setor hoteleiro, a construção de um modelo alternativo ao tradicional Réveillon, que reúne milhões de pessoas em Copacabana para assistir ao lançamento de fogos de artifício. Pela manhã, a Rio Tour havia declarado em comunicado que o modelo tradicional não é viável nesse cenário de pandemia sem a existência de uma vacina, um anúncio que gerou duras críticas da poderosa Associação de Hotéis do Rio pelas potenciais perdas econômicas. Em relação ao carnaval, é aguardada a próxima Assembleia da Liesa, a Liga Independente das Escolas de Samba, que vai definir o rumo dos desfiles e comunicar à Prefeitura do Rio.